Se você quer aprender a fazer um suco que vai te ajudar a emagrecer e de brinde fazer uma limpeza no seu intestino, assista esse vídeo até o final. Eu tenho certeza que você vai amar esse suco. E já aproveite e deixe nos comentários de onde está nos assistindo. Eu gostaria muito de saber até onde minha receitinha chegou. Só estão recebendo os nossos vídeos quem está interagindo com a gente. Quem está curtindo, comentando e compartilhando essa receita. Fazendo isso, eu poderei te mandar um abraço especial no próximo vídeo. Essa receita vai secar a sua barriga. Esse resultado acontecerá em poucos dias. Pode dar um efeito de emagrecimento mais rápido do que o normal. O repolho roxo vale ouro para quem dá valor a estar com o peso ideal. É um vegetal muito recomendado por médicos e nutricionistas. Ele é recomendado principalmente para o funcionamento correto do intestino. Estudos recentes apontaram que cada vez mais está associado a dietas e programas de perda de peso. Além de emagrecer, possui propriedades antioxidantes que ajudam a combater o envelhecimento precoce, aumentando assim o sistema imunológico do seu corpo. Ele é precioso também para quem precisa diminuir a taxa de colesterol ruim do sangue. Ajuda também a diminuir o risco de câncer, osteoporose e problemas no cólon. Então, se você sofre com acúmulo de gordura, tem dificuldade de perder peso ou sente que mesmo comendo pouco não emagrece, saiba que o repolho roxo é um diamante natural que age direto no seu intestino. Possui um efeito laxativo natural contra os problemas intestinais. Aprenda então essa receita fantástica com alto valor na perda de peso e diminuição rápida da barriga. Uma vez que também ajuda a controlar o excesso de fome e possui um forte efeito laxativo, por isso vá com calma, não consuma demais. Para essa receita nós vamos precisar de meio repolho roxo, um limão inteiro com casca e tudo, uma colher de sopa de canela em pau e 4 colheres de sopa de vinagre. Compartilhe com seus amigos e familiares, ajude a levar essa receita para mais pessoas. Vamos começar colocando 1 litro de água dentro de um recipiente. Depois, coloque as 4 colheres de sopa de vinagre nessa água. Agora vamos adicionar o limão inteiro e vamos lavá-lo com a água e o vinagre. Isso vai tirar todas as impurezas da casca do limão. Feito isso, vamos cortar o limão em pedaços menores. Agora, nós vamos cortar o nosso repolho roxo, também em pedaços menores. Em uma panela, iremos adicionar primeiro o repolho roxo, depois o limão cortado e por último a canela em pau. Agora vamos cobrir tudo com 1 litro de água e levar ao fogo. Vamos deixar ferver por 10 minutos. Feito isso, vamos retirar toda a canela em pau da panela. Agora vamos passar todo o restante para um liquidificador. Bata bastante. Não precisa coar. Prepare a receita preferencialmente de dia, para tomar em jejum, antes do café da manhã. Consuma tudo em até 3 dias, armazene da geladeira e beba preferencialmente gelado. Se fizer isso por pelo menos 3 dias seguidos, o resultado será impressionante. Reduzirá a barriga, os culotes e sua cintura. Essa é uma receita que seca muito, porque também limpa o estômago e o intestino. Então não tome se não puder acessar um banheiro rápido, caso aconteça uma necessidade, pois ela tem um forte efeito laxante. Escreva nos comentários para mim quantos quilos você deseja emagrecer ainda esse ano. Compartilhe essa receita para mais pessoas, com certeza irá ajudar bastante. Muitas pessoas precisam emagrecer para não comprometer a saúde. Obrigada por ter ficado até aqui conosco. Que Deus abençoe você e abençoe toda a sua família. Um grande abraço e um tchau, tchau. Até o próximo vídeo.